A Polícia Militar Rodoviária orienta os donos de veículos a quitar o documento 2023. Placas com final 1, 2, 3 foram as primeiras. No próximo mês, 4, 5 e 6, assim por diante, né? O alerta é pelo alto índice de apreensões de veículos por falta de pagamento. A orientação aqui, ó, pode balançar. A Polícia Militar Rodoviária fiscaliza os veículos para cobrar o documento 2023. Os que têm placa 1, 2 e 3 têm que apresentar o CRLV, Certificado de Registro e Licenciamento do Veículo, em dia. Caso contrário, o automóvel é removido ao pátio credenciado do DETRAN. A partir do dia 1º de setembro, passou a ser exigido os finais de placas 1, 2 e 3 dos veículos registrados em Minas Gerais. Muitas pessoas estão perdendo os veículos por não terem quitado a documentação, mas outros quitaram os tributos IPVA e taxa de licenciamento, mas devido à existência de multa, falta do recall, impedimento de transferência, restrição judicial, mesmo com os tributos pagos, o veículo está sendo removido, uma vez que no sistema consta 2022. Aguinaldo passou na blitz com sucesso. Antes de ser cobrado pelas autoridades, ele apresentou a documentação anual do carro da família. Mesmo assim, recebeu orientações do policial. Mas o que acontece? Às vezes o senhor pagou. Se tiver uma multa, se tiver algum problema, um recall, por exemplo, ele não licencia. Então entra no site do DETRAN lá e confirma e faça a impressão. Beleza, eu faço de novo. Acho que eu pensei que passou batido dessa vez. Então, bom dia pro senhor. Você também? Tá, muito obrigado, hein? Uma coisa necessária, né? Para evitar, né, que pessoas com situação irregular, né, transitem e causem perigo, né, para outras pessoas, inclusive. Para não ter problemas com a fiscalização do licenciamento 2023, os motoristas precisam ter atenção. Antes de sair de casa, vale a pena fazer uma consulta ao sistema informatizado disponível no aplicativo, no celular, que ele dá a indicação qual é o problema ou qual é a situação do veículo. Uma dica muito importante para aquelas pessoas que dominam a tecnologia é baixar o aplicativo CNH Digital no smartphone. Nele encontram todas as informações dos veículos em nome daquela pessoa e também da CNH. Para as pessoas idosas, sem contato com tecnologia, peça um neto, um filho, um vizinho, um amigo para apoiar, para ajudar, justamente para não ter o seu veículo removido. O policial chama atenção aos donos de veículos com placas final 4 e 5, além dos demais, entre 6 e 0. A partir do dia 1º de outubro, começa a exigência das placas 4, 5 e 6 dos veículos registrados em Minas e 1 e 2 dos veículos registrados em outras unidades federativas. Antes de sair de casa, entre no site do DETRAN, consulte a situação do seu veículo. Muitas pessoas estão dizendo que mesmo sem haver restrição, o veículo não está sendo licenciado. Procure o DETRAN da sua cidade para resolver essa pendência, para não ficar a pé na estrada. Ficar a pé na estrada e nem pagar a multa depois, né? Misericórdia, né? Vamos pagar. 1, 2, 3 já foi, né, diretor? Agora 4, 5, 6. Não, não. Quais são as primeiras placas que eu falei que já estão? É 1, 2, 3 mesmo? 1, 2, 3. Aí a partir do próximo mês, 4, 5, 6, que é outubro. Novembro, 7, 8, 9. Aí. Misericórdia.